Olá pessoal, eu sou a Rafa e você está no canal Mania de Artesã. Quem disse que é só príncipe que vira sapo ou sapo que vira príncipe? Às vezes as princesas também, às vezes as sapinhas viram lindas princesas e às vezes as lindas princesas viram sapinhas, né? Então hoje nós iremos fazer uma tiana reversível aqui, ó. Então ela vira sapinho. Olha só que sapinha fofa e vira a princesa Tiana, tá? Então, já deixa seu like, se inscreve no canal, me conta se vocês gostaram, me conta se vocês fizeram e me conta o que que vocês querem aprender. E bora pro vídeo Gente, aprender. então eu vou usar aqui a linha preta, tá? A linha Off-White da Amigurumi, que é 8176. Vou usar a Cacau 7567. Você pode usar qualquer tom de marrom nesse sentido, porém, assim, eu não aconselho, por exemplo, um tom castanho, porque ele vai fugir da personagem, tá? Vai fugir do tom de pele da personagem e não é isso que a gente quer, tá? Eu vou usar aqui a linha creme, que é o número 1112 da Amigurumi. Eu vou usar aqui essa linha verde água claro 800 da Fiore. Porém, ela pode ser facilmente substituída pela linha verde Neo Mint 5745 da Amigurumi, tá? E eu vou usar aqui a linha verde Grinelli 5203 da Anne. E eu vou usar ela em fio duplo, por ser da Anne e a Anne ser mais fininha. Eu vou trabalhar com a linha, com a agulha número 3, vou precisar de enchimento, agulha para costurar, tesoura e vou precisar de dois tamanhos de olhos. Um daqueles tamanhos convencionais ali, 8, 9, que a gente está acostumado a usar, que é para Tiana. E o outro é um tamanho de olho maior, entre 12 e 14, que é o do sapinho, tá bom? Então, vamos começar aqui usando a linha marrom, né? A linha cacau. Eu vou começar aqui fazendo pontos baixos dentro do meu anel mágico, tá? Então, eu vou começar aqui fazendo seis pontos baixos dentro do meu anel mágico. Então, vou começar a trabalhar aumentos por toda essa volta. Então, aonde tem um ponto de base, eu vou fazer dois pontos altos, dois pontos baixos, tá? Então, vou trabalhar com aumentos por toda essa volta aqui, e ao final desta carreira, eu irei ter 12 pontos baixos. Agora, eu vou fazer aqui na minha terceira carreira, eu vou fazer um ponto baixo, e neste próximo ponto aqui, eu vou fazer dois pontos baixos juntos. Então, um aumento em ponto baixo, um ponto baixo e dois pontos baixos juntos, tá? Então, um aumento em ponto baixo, um ponto baixo e um aumento em ponto baixo por toda essa volta. E ao final desta carreira, eu irei ter 18 pontos baixos. Agora, eu vou fazer aqui na minha quarta carreira, dois pontos baixos, um, dois pontos. Neste terceiro ponto, eu vou fazer dois pontos baixos juntos, né? Ou seja, um aumento em ponto baixo. Então, vou fazer dois pontos baixos, um, dois, e um aumento em ponto baixo. Então, eu vou fazer dois pontos baixos e um aumento por toda essa volta, e ao final desta carreira, eu vou estar com 24 pontos baixos. Agora, na minha quinta carreira,
eu irei fazer a seguinte sequência: três pontos baixos seguidos, tá? Então, um, dois, três pontos baixos seguidos e um aumento em ponto baixo. Então, vou trabalhar com três pontos baixos e um aumento por toda esta quinta carreira, e ao final desta quinta carreira, nós teremos 30 pontos baixos, tá? Nesta sexta carreira, eu vou fazer o seguinte: dois pontos baixos, e aí eu vou trabalhar aqui um aumento em ponto baixo. Agora eu vou trabalhar quatro pontos baixos, ó, dois, três, quatro, e vou trabalhar dois pontos baixos juntos, tá? Então, vou trabalhar aqui por quatro pontos baixos e um aumento até o final desta carreira. Vou fazer aqui, ó, meu último aumento da sequência. E vai ficar sobrando aqui dois pontos baixos, aonde eu vou trabalhar eles, tá bom? Então, fiz aqui uma divisão de pontos que eu gosto de fazer nas carreiras pares, para não ficar marcado, tão marcado, e ele fica um redondo mais bonitinho. Então, vai aí dar uma característica mais bonitinha, mais arredondada para nossa boneca, tá? Vai ficar uma coisa mais perfeitinha. Então, vamos trabalhar agora, ó, dois, três, quatro, cinco pontos baixos, tá? E vamos trabalhar dois pontos baixos juntos, ou seja, um aumento em ponto baixo. Então, eu vou trabalhar cinco pontos baixos e um aumento por toda esta volta aqui. E eu vou ter ao final desta carreira 42 pontos baixos, tá? E aí, nós estamos trabalhando aqui a carreira de número 7. Eu vou trabalhar aqui até o final, e depois eu vou fazer oito carreiras de ponto sobre ponto, tá? Então, da carreira 8 até a carreira 15 serão carreiras de ponto sobre ponto. Bom, gente, fiz aqui as oito carreiras, daí, olha lá. Não sei. Bom, gente, não sei se vocês vão conseguir visualizar, porque estamos com a linha escura, mas, ó, vou tentar ao máximo explicar aqui para vocês. Eu fiz as oito carreiras de ponto sobre ponto, e quando a gente começa a fazer as carreiras de ponto sobre ponto, o ponto vai ficando tortinho, assim, ele vai mudando a direção. Então, meu primeiro ponto estava aqui, ó. Eu teria que iniciar a minha carreira em tese aqui, ó. Tá vendo como dá aquela diferença de tortinho? Eu andei mais dois pontinhos aqui pro lado para iniciar a minha carreira rente ao ponto, tá? Para ela não ficar tortinha, para ela ficar uma coisa bem certinha. Não vai dar diferença de ficar uma parte maior do que a outra, tá? Ela só vai ficar um pouquinho mais reta e que vai ficar um trabalho mais bonito. Então, eu vou começar a contar aqui, ó. Vou fazer então agora carreiras de diminuições, tá bom? Então, vou fazer aqui dois, três, quatro, cinco pontos baixos, e agora eu vou pegar a alcinha, pegar a outra alcinha e fazer aqui, ó, laçar e fazer a minha diminuição. Então, são cinco pontos baixos e uma diminuição por toda esta volta aqui. Ao final desta carreira, nós iremos voltar a ter 36 pontos baixos, tá? Então, cinco pontos baixos, uma diminuição. Pego na alcinha da frente, outra alcinha da frente, laço e faço meu pontinho. Então, cinco pontos baixos e uma diminuição. Bom, agora eu vou fazer quatro pontos baixos, tá bom? Então, olha lá, um, dois, três, quatro. E aí, agora eu vou fazer uma diminuição. Então, vou fazer aqui quatro pontos baixos e uma diminuição por toda a minha volta.
E ao final desta carreira, nós iremos ter 30 pontos baixos. Então, 4 pontos baixos e uma diminuição por toda a nossa volta, tá? Agora eu vou fazer aqui, ó, 3 pontos baixos seguidos, 1, 2, 3, e vou fazer uma diminuição, tá bom? E aí, eu vou fazer essa sequência de 3 pontos baixos e uma diminuição por toda essa volta. Nós estamos aqui na carreira de número 18, e ao final desta carreira, voltaremos a ter 24 pontos baixos. Vou fazer agora 2 pontos baixos, tá? Então, 2 pontos e vou fazer uma diminuição. Vou fazer 2 pontos baixos e uma diminuição por toda essa volta. Daí, eu vou encher meu trabalho e vou colocar os olhinhos. Eu vou ficar aqui com 18 pontos baixos ao final desta carreira, tá? Eu gosto de colocar os olhinhos quando está cheio já, para a gente poder ter uma noção de espaço, de centralização, melhor do que quando está assim, tudo murchinho, tá bom? Então, vou terminar aqui, vou encher e volto com vocês para colocar os olhinhos. Bom, coloquei os olhinhos, vamos contar aqui, ó. Carreira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, 11. Coloquei entre as carreiras 11 e 12, eu coloquei o meu olhinho. Dei 6 pontos de espaço, contei 6 pontos de espaço, coloquei o outro. Ainda não coloquei a trava, por quê? Eu gosto de fazer uma gracinha que é opcional, você pode ou não fazer. Eu tenho feito bastante nos meus últimos trabalhos, que é colocar aqui um contorno branco, tá? Eu tô usando a Off-White mesmo, para poder dar, eu acho que ele dá um brilho, dá uma delicadeza na peça diferente, tá bom? Então, eu vou introduzir aqui minha agulha em qualquer lugar, vou deixar aqui um pedacinho para costurar, vou vir bem aqui em cima, ó, do meu olhinho. E vou introduzir a minha agulha embaixo, na mesma direção, ó. Na mesma direção, venho e introduzo a minha agulha. Vou apertar o meu olhinho para poder deixar ele preso aqui, ó. E também para poder ver como que vai ficar, né? Ó, assim. E vou fazer isso outra vez, tá bom? Ó, vou ir ajeitando aqui assim, que daí a gente consegue deixar bem ajeitadinho, ó, tá vendo? Aí eu vou prender aqui com uma trava e vou fazer a mesma coisa no outro olhinho, tá? Então, gente, eu não sei se vocês conseguem perceber, mas a própria trava do olhinho, ele vai prender aqui as nossas linhas, tá? E aí, eu vou amarrar, né, a minha linha com outra ponta, a minha que eu tinha colocado lá em cima, e aí, na hora em que eu fui puxar o enchimento ali para poder colocar a travinha. Do olho que tava pegando no enchimento, não tava funcionando bem, a linha desceu junto, tá? Então, vou amarrar aqui, vou cortar. Vou aproveitar que eu tô com a mão na agulha de tapeçaria e vou fazer cílios e sobrancelha dela, tá bom? Vou introduzir aqui novamente. Ó, vou pegar aqui, ó, bem rente ao olhinho. E vou puxar aqui, ó, pro ladinho. Um, dois, do olhinho tá pegando aqui 2 pontos, tá? Um, dois, 3 pontos, na verdade, tá pegando do olhinho. Vou vir aqui, ó, um pouquinho mais pra frente. Então, ó, um, dois, três, vou puxar mais 2 pontinhos pro lado.
tá? Ele vai ficar assim, ó. Tá? E aí, a sobrancelha. Posso dar uma coladinha aqui, ó, se quiser, tá? E aí, a sobrancelha, eu vou fazer assim, ó. Subir duas carreiras aqui, ó, pra cima. Rente ao olhinho. Vou vir e vou fazer um, dois pontinhos retos. Vou puxar aqui para baixo, ó, em diagonal, tá? Então, vou ocupar o espaço de três pontos, mas usando ele em diagonal para sobrancelha ficar curvadinha, tá bom? Não ficar reta. E vai ficar assim. A gente vai fazer a mesma coisa do outro lado, tá? Bom, gente, eu fiz um outro cílios aqui, ó, que eu achei que ficou bonitinho. Aqui fica como se fosse aquela parte da pálpebra, né? E ó, eu vou introduzir a agulha aqui, ó, no meio, tá? Bem no meio do olhinho, ó. Tá vendo? E vou vir, ó, dois pontos para trás, ó. Um, dois, reto, tá? E o outro eu vou fazer curvadinho, ó. Aí eu já vou fazer para cima, tá? Ó. Um, dois para cima. E aí eu vou ir lá fechar, né? Amarrar aqui a linha. Olha lá, ó, como que ele vai ficar. A gente vai sempre ajustando para poder ficar bonitinho, tá? E aí, ó, ele vai ficar assim, ela vai ficar assim, tá? E aí, eu vou amarrar aqui e colocar pra dentro ali. Bom, gente, a boquinha eu vou deixar pra fazer depois, porque eu não trouxe a linha vermelha pra cá, tá? Então, eu vou fazer depois. Se você quiser bordar a boquinha aí do seu jeito agora, pode bordar. Então, olha lá, agora eu vou fazer aqui na carreira de número 20, tá? Vou fazer um ponto baixo. E uma diminuição, tá bom? E aí, eu vou trabalhar com um ponto baixo e uma diminuição por toda essa volta. Fiz a carreira de um ponto baixo e uma diminuição. Carreira de número 21, eu fiz uma carreira inteira de ponto sobre ponto. Porém, eu parei um ponto antes aqui de terminar a carreira, tá, gente? Não foi que eu fiz uma diminuição. Eu parei um ponto antes para recentralizar, para começar a fazer o pescocinho sem que a gente fique. Sem que fique torto, tá bom? Então, eu parei aqui um ponto antes para recentralizar. Aí, depois a gente vai cortando, colocando esses enchimentos para dentro, né? Para não ficar feio. E aí, eu vou fazer aqui, então, uma carreira inteira só de aumentos. E vou terminar esta carreira aqui com 24 pontos baixos novamente, tá bom? Então, uma carreira só de aumentos. Agora, nessa próxima carreira, carreira de número 23, nós iremos fazer três pontos baixos, um, dois, três pontos baixos, e vamos fazer um aumento, tá? Em ponto baixo. Então, vamos fazer três pontos baixos e um aumento em ponto baixo por toda esta volta aqui. E vamos encerrar esta carreira com 30 pontos baixos, tá? Vou fazer aqui agora uma carreira de 4 pontos baixos e um aumento, tá? Então, vou fazer 4 pontos baixos e um aumento por toda essa volta. E vou encerrar esta carreira com 36 pontos baixos. Agora, nós iremos fazer uma sequência de 8 pontos baixos. Um, dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete.
8 e um aumento, tá? Então, ao invés de 6 aumentos que temos convencionalmente, nós iremos ter 4 aumentos ao total desta carreira aqui e encerraremos a nossa carreira com 40 pontos baixos. E aí, a próxima carreira nós iremos fazer de ponto sobre ponto. Bom, gente, aí eu cortei aqui, ó, um pedaço da minha linha antes de fazer o último ponto, tá? Então, agora eu vou fazer aqui o último ponto com vocês para poder fazer a troca pela linha creme, tá? Então, vou vir aqui, ó, e vou prender a minha linha creme, tá? Vou fazer aqui um ponto e logo em seguida já vou amarrar elas ali. Fiz aqui um ponto, tá? E vou aqui amarrar elas, tá? Uma na outra. Amarrou um, que eu cortei, e a linha creme. E aí, eu vou fazer uma carreira inteira agora com a cor creme de ponto sobre ponto. Bom, na verdade, eu fiz mais uma carreira aqui também de ponto sobre ponto, tá? Então, o total foram duas carreiras de ponto sobre ponto. E agora, eu vou fazer uma carreira de ponto sobre ponto, porém pegando apenas na alcinha de trás. Olha lá, alcinha da frente, alcinha de trás. Vou fazer ponto sobre ponto, pegando apenas nesta alcinha de trás. E aí, a próxima carreira vai ser de ponto sobre ponto normal, pegando nas duas alcinhas, tá? Bom, fiz aqui a minha carreira inteira de ponto sobre ponto, pegando apenas na alça de trás, e fiz uma carreira inteira de ponto sobre ponto, pegando normal. Agora, eu vou fazer uma carreira inteira de ponto sobre ponto, pegando novamente apenas na alça de trás, e aí eu vou arrematar essa parte aqui, para a gente vir fazendo a parte segunda e terceira camada da saia dela, tá bom? Ah, e eu vou deixar um pedaço de linha para poder costurar ela, porque aqui é a parte do busto dela e a parte em que vai vir as camadas, segunda e terceira camada de saia, na verdade, primeira e segunda, né? Aí, aquela camada de saia de baixo, a última camada, nós iremos fazer em separado e é ela que vai fazer a tiana ficar reversível com o sapinho. Gente, agora eu vou pegar a minha linha aqui, off-white, e vou trabalhar esta parte aqui, ó. Bom, aqui nós temos duas carreiras em que pegamos apenas na alça de trás e deixamos a alcinha da frente para serem trabalhadas, porque terão duas camadas. A gente vai trabalhar na camada de baixo, porque é a segunda camada da saia. Tá? Para depois trabalhar nessa daqui, que é a primeira. Então, eu vou pegar aqui, ó, no meio. Porque as saias dela tem uma abertura, assim, né? Ó, vamos colocar aqui, então. Ponto baixo, ponto baixo. Vou vir aqui, ó, nesse quarto ponto baixo, vou fazer um ponto baixíssimo e vou vir fazendo correntes, tá? Só um minutinho que eu já volto a falar para vocês quantas correntes tem que eu tô criando agora. E eu vou medir na saia que já tá feita e eu já passo para vocês. Bom, então, gente, essa daqui é a parte em que eu vou fazer o ponto baixíssimo e vou subir para poder iniciar a folha. É, eu gravei, mas não gravou, tá? Então, eu vou fazer essa segunda aqui, que é a mesma coisa, vai seguir uma sequência. Então, eu vou subir aqui 20 correntes, tá? Então, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20. Vou voltar na segunda corrente fazendo pontos baixíssimos, tá? E vou fazer pontos baixíssimos por toda essa volta, essas correntinhas aqui. Eu vou fazer aqui
e vou chegar lá embaixo, tá? Até chegar lá embaixo. Essa primeira parte aqui que nós estamos fazendo é como se fosse o miolo da florzinha, tá? Depois a gente vai voltar para poder fazer as folhas, tá bom? Então, vou fazer aqui pontos baixíssimos por todas essas correntes. Bom, cheguei aqui ao final, vou fazer ponto baixíssimo aqui e vou vir aqui no próximo ponto e vou fazer ponto baixo, tá? Vou trabalhar, ó, por 5 pontos baixos seguidos. 1, 2, 3, 4 e 5, tá? E aí, no sexto ponto baixo, eu vou fazer um ponto baixíssimo e vou subir novamente 20 correntes. Vou voltar fazendo pontos baixíssimos, vou chegar aqui e vou fazer 5 pontos baixos, tá? De espaço. Vou no sexto ponto fazer um ponto baixíssimo, subir 20 correntes, voltar fazendo pontos baixíssimos. E aí, a gente já volta para poder ensinar como faz as folhinhas. Bom, gente, eu fiz aqui. E aí, ficou lá, ó, a separação daqueles 3 primeiros pontos, né? Que a gente havia feito ali a princípio, tá? Então, o que que eu vou fazer? Para não ficar cortando ao fazer as folhas e fazer folha por folha, ficar cortando e arrematando, eu vou aonde eu fiz ponto baixo aqui, ó, na separação, dessa vez eu vou fazer ponto baixíssimo, tá? Então, vou vir, ó, fazer pontos baixíssimos. E aí, eu vou vir aqui e fazer na folha. Olha lá, vamos lá. Ó, a nossa folha, ela tá assim, ó. Tá? Tem um lado que é pontos baixíssimos e tem um lado que são as correntes. Então, eu vou vir aqui, ó, onde for corrente, eu vou trabalhar apenas na alcinha de trás, e aí, eu vou fazer um ponto baixo. Bom, fiz aqui ponto baixo, então, eu vou vir, vou fazer um meio ponto alto e outro um meio ponto alto. Tudo, né, de um só, não vai ter aumentos aqui. Agora, eu vou fazer, feito esses dois pontos, meios pontos altos, né, eu vou fazer 2 pontos baixos. Então, 1, 2. Agora, eu vou trabalhar em pontos altos duplos, tá? Então, olha lá. Vou dar 2 laçadas na minha agulha e vou fazer pontos altos duplos. 1, 2. Três, tá? E 4. Feito aqui 4 pontos altos duplos, eu vou voltar fazendo ponto alto simples, tá? Então, olha lá. 1 ponto alto simples, 2 pontos altos simples. Aí, eu vou fazer, ó, 1, 2 meios pontos altos, tá? Feito aqui os 2 meios pontos altos, tá? Eu vou pegar e vou fazer
um ponto baixo aqui. Feito esse um ponto baixo aqui, eu vou fazer uma, duas correntes, eu vou pular esta parte aqui e eu vou vir aqui, ó, ó. Onde eu fiz, na frente aqui de onde eu fiz esse um ponto baixo, tá? Eu vou pular como se fosse dois, tá? Daí ele vai ficar arredondadinho aqui, tá vendo? E vai dar certo a hora que eu for ali do lado. Ali do lado também vou pegar apenas nas alças de trás. É importante a gente estar sempre vendo se tá ponto baixo, meio ponto alto com meio ponto alto, porque pode ser, ó, que confunda, tá? Pelo fato da gente estar fazendo aqui, pegando eles nas alcinhas de trás, tá? Então, olha lá, eu fiz aqui um ponto baixo, tá? Na mesma direção, fiz aqui um meio ponto alto, outro um meio ponto alto, agora eu vou fazer um ponto alto, fazer agora um ponto alto. Como a gente tá trabalhando uma corrente, outro lado, ponto baixíssimo, pode ser que confunda, tá? Ó, então, ó, um, dois pontos altos. Olha lá, é importante a gente trabalhar com eles sempre alinhadinhos, porque como a gente tem ponto alto duplo, tá? A gente acaba confundindo, porque ele vai ficar com uma correntinha a mais, ó. Então, aqui eu vou vir aqui, ó, na frente do meu um ponto alto duplo e vou fazer um ponto alto duplo. E assim eu vou fazer por quatro vezes, sempre olhando aonde tá o outro, ó. Um, dois... Um, dois, três aqui, bem na frente do outro, ó. Quatro, bem aqui na frente do outro. Agora, eu vou fazer um ponto alto, ó, na frente do outro ponto alto. Esse ladinho aqui vai chegando no finalzinho, vai ficando chatinho, tá? Mas, que ele vai afunilando. Ó, aí na frente do outro um ponto alto, a gente vai fazer outro ponto alto. Agora, a gente vai fazer dois meios pontos altos, ó, então, ó, um... Dois, e aí, a gente vai fazer um ponto baixo, tá? Bem aqui. Na frente do ponto baixo. Então, olha lá, nossa folhinha, ela vai ficar assim. E aí, eu vou caminhar aqui, ó, pontos baixíssimos. E vou fazer a mesma sequência nas outras folhas. Então, grava aí a sequência das outras folhas, tá? Um ponto baixo, dois meios pontos altos, dois pontos altos, quatro pontos altos duplos, dois pontos altos, dois meios pontos altos, um ponto baixo, duas correntes e vai como se fosse pular e vai bem lá do ladinho, né, onde a gente fez o outro ponto baixo, ó, e vai sempre olhando para poder caminhar certinho, um do ladinho do outro. Bom, gente, a parte de cima aqui, ela é igual, tá? O que vai mudar vai ser a distância dos pontos, porque eu vou começar aqui centralizando, vou fazer cinco pontos, vou fazer a mesma coisa, tá, que eu fiz,
Só que daí eu vou dar uma distância de 5 pontos, no sexto ponto vou fazer a mesma coisa, só que aqui eu vou dar uma distância de 16 pontos, tá? Ela vai ter apenas 4 folhas ao invés de 7, igual a gente teve na outra, tá bom? São nas laterais aqui e a frente dela também é distanciada. Então, aqui tem 16 pontos de distância, no 17º ponto eu faço a folhinha. Pulo, né? Vou caminho mais 5 pontos baixos, faço a corrente no sexto, faço a mesma coisa e aí eu completo o restante aqui na frente, tá? Aí eu vou fazer aqui depois, eu vou adiantar aqui o cabelinho com vocês para a gente poder conseguir dar continuidade aqui, tá bom? Na bonequinha. O cabelinho eu fiz como? Eu fiz a mesma coisa que eu fiz a cabecinha, então é a mesma coisa, até a carreira de número, deixa eu verificar aqui, até a carreira de número 7, 5 pontos baixos e um aumento, tá? Daí eu vou fazer ponto sobre ponto por 8, deixa eu contar aqui, 2, 4, 6, 8, 9 carreiras, tá? Aí, chegando aqui, eu vou fazer o seguinte. Cheguei aqui, ó, no meu começo, vou fazer 15 correntes, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vou vir no meu segundo ponto, na minha segunda corrente, e vou fazer dois pontos baixos juntos. Vou fazer dois pontos baixos juntos aqui. Na segunda corrente aqui, ó. Na terceira corrente, né, no caso. Dois pontos baixos juntos. E assim eu vou caminhando por todas as correntes, fazendo dois pontos baixos juntos, porque ela tem um cachinho solto na... que dá um charmezinho dela, assim, bem nas laterais, tá? Então, eu vou fazer aqui, ó. Por toda essa volta. Dois pontos baixos juntos para ele ir dando um encaracolado. Feito aqui, ó, olha como fica, né? O cachinho dela aqui, ó. Eu vou ir caminhando com pontos baixíssimos até chegar na outra lateral. Já vou contar aqui para vocês quanto que vai dar. Ó, vou caminhar por 20 pontos e vou fazer novamente as 15 correntes e voltar com dois pontos baixos em cada ponto, tá? E aí, vou finalizar aqui o meu cabelinho. Posso fazer pontos baixíssimos aqui também, até o finalzinho aqui, pra gente poder deixar tudo certinho, tá? E aí, ela tem um coquezinho. Esse coquezinho é da seguinte maneira: eu vou fazer seis pontos dentro do anel mágico, vou fazer um ponto baixo e um aumento, e aí eu vou aqui, ó, fazer 9 carreiras de ponto sobre ponto, tá? E aí eu vou colocar esse cabelinho aqui junto com vocês na cabecinha dela, e aí eu já vou mostrar para vocês como que faz o coquezinho, tá? Como que coloca o coquezinho lá. Antes de colocar o cabelinho aqui, eu vou bordar a boquinha, tá? Então, vou vir aqui, ó. Um, dois, três pontos para baixo do meu olhinho, e vou fazer um, dois. Um, dois, três pontos de separação também. Então, olha lá. Eu deixei aqui, ó, os três pontinhos e deixei um pouquinho solto para poder deixar o sorrisinho dela assim, tá bom? E aí, ó, o cabelinho eu vou fazer da seguinte forma: eu vou vir aqui, vou colocar ele com os cachinhos aqui, ó, pra lateral, né? Vou deixar ele bem certinho aqui, os cachinhos na lateral. E aí, você pode, ó, ou costurar ou colar. Neste caso aqui, eu vou colar, tá bom? Eu vou passar um pouquinho de cola. Eu tô usando a cola
Universal. E aí eu vou colar. Aí o coquezinho, ó, eu vou pegar e ele é como se fosse o coque da bailarina da círculo, sabe? Eu vou pegar e vou colocar ele aqui, ó, no topo da cabeça dela. E aí eu vou colocar um enchimento bem pouquinho, tá? Eu vou começar costurando sem. Eu vou, ó, um pouquinho pra cima aqui, ó. Do centro, tá vendo? Ó, aqui tá o centro. Aqui. Eu vou começar a costurar ele aqui, ó. E aí, eu coloco o enchimento daqui a pouquinho, na hora que tiver quase terminando de costurar. Oi, galera, tudo bem? Já deixa o like no canal dela. E se inscreve no canal, porque assim eu vou participar de mais vídeos. Desculpa, meu coelho às vezes tá correndo a grade, que ele às vezes fica um pouco nervoso. Que nem agora. Então, olha lá, faltando um pouquinho para terminar, eu coloco lá o enchimento, ó, e volto a costurar, tá bom? Aí ela vai ficar assim, a gente vai colocar uma tiarinha nela, tá bom? Daí vai deixar ela bem bonitinha aqui.